Vamos fazer agora 108 repetições de Ho'oponopono para reprogramação mental para a prosperidade. Divino Criador, por favor, limpe em mim as memórias que impedem que a prosperidade flua livremente na minha vida. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Eu sou merecedora da prosperidade divina. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. O dinheiro flui para mim com facilidade, alegria e glória. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Eu sou um imã para oportunidades e abundância. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Tudo o que eu toco prospera. A prosperidade é meu estado natural e eu aceito. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo.
Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu sou guiada pelo divino e ações que multiplicam a minha abundância. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. O dinheiro chega de fontes conhecidas e desconhecidas. O dinheiro chega de formas esperadas e inesperadas à minha vida. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. A minha vida é cercada de oportunidades que me enriquecem. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. A abundância do universo circula livremente na minha vida. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Eu recebo com gratidão e distribuo com alegria. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão, Divino Criador, por toda a prosperidade que já está presente em minha vida. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. A cada respiração eu me liberto. Eu mereço uma vida leve, abundante e cheia de amor.